Yeah! Salve, salve, galera! Começando mais um Pé do Ouvido. Uma boa tarde aí pro Brasil, bom dia para o Japão. É o seguinte, hoje nós temos aí um grande guitarrista, compositor, empreendedor também, um grande músico. É, vamos lá. É, eu queria mandar um abraço aqui para os amigos aqui, o Zé Gardenal, Parmeira, grande brother, um abraço aí. Ao Guilherme Cardoso, gente finíssima, mandar um abraço para o Heitorzinho também, que é filho do meu amigo Guilherme Naum, fez aniversário aí no domingo, parabéns, parabéns. É isso aí, galera. É, como de praxe aí, temos uns aniversariantes, né? É, alô aí, ô, Alô, beijo querido, obrigado aí por estar mais uma vez com a gente assistindo aí. É, os aniversariantes. Ó, é... oh, tá o Gervas aí de Monte Alto aí O cara é brother do, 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 Da galera do Overtrash Que assistiu semana passada, valeu Os aniversariantes aí é, Dia 30 Fazendo 76 anos O Eric Clapton Grande Eric Clapton é The God, né A galera chegou até a pichar na, no, no, Nas paredes tá, E tudo mais, nos muros é, Dia 3, o 3 também, é, só que esse fazendo 60 anos, um grande baixista brasileiro, Birribeiro. Ribeiro, cara, tem um groove, hein, cara? 60 anos aí, Birribeiro, Ribeiro, grande paralama do sucesso. É, dia 31, que é hoje, né fazendo 66, então é uma história engraçada, que eu até fui pesquisar, porque em, em alguns lugares fala que é 59, eu conversei com o Daniel Daiden, que ele é, conhece tudo de ACDC. Si, si. na verdade 59, os caras mentiam a idade desse cara, que é um grande guitarrista, né, e é Young, mas na verdade ele nasceu em 55, 55, é, fazendo meia aí. É. Os lançamentos aí, a gente tem dois lançamentos aí, cara, muito legal. Um deles é o, o Eric Smith, o Hong Kong Bobo, que tá fazendo 17 anos e ele é só de blues, cara. Ele tem uma música inédita só e o resto é só da galera, Bodidley. Sony Williams, Willie Dixon, né? tem Baby Please Don't Go, que é do Joey Williams, que também foi gravado pelo ACDC. Pelo e, e o Rucum Bobo tem uma história, cara, muito legal. É um brother meu que morou no Japão. né? É, aí, ó, ele emprestou pra mim, pra mostrar, inclusive o encarte, né? Japonês. Né? É. O que se vocês estão vendo aí? Pá, pá, pá. E ele tem a camiseta também, cara, Olha que louco. O cara tem a camiseta e tem aí, ó, Japão. Aí, ó. Saki, Timanagoya, Tóquio. É. E também fazendo 45 anos o Presence. O presence do, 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 do LED, ó. 45 anos. E hoje a gente começa uma, par uma parceria, cara, uma parceria bem legal com a Pisces, estúdio gravadora, tá? É, do nosso amigo Ulisses é, A gravadora dele é bem legal Tem bastante coisa interessante, cara Ele, ele lança muita coisa Muito legal, cara, muito legal É, é um cara Gente finíssimo aí, quem tiver oportunidade Vai lá, apareça Que é o rolê é bem legal Tá? E é o seguinte, vamos lá agora então Antes de mais nada Apresentar esse cara aí o cara é, é uma lenda, cara, do, do Death Trash Metal brasileiro. Ele. Tem uma música clássica dele que inclusive lembra o nome do desse novo projeto que ele tá aí. Hoje nós vamos falar com Jairo Guedes. Jairo, seja bem-vindo ao mais um Pedal é ouvido aí, nosso décimo primeiro. E aí? E aí, galera? E aí, Bom, boa tarde para o Brasil, bom dia para o Japão. E. Para quem estiver assistindo aí, para quem nos estiver acompanhando, obrigado pelo convite, cara. Muito bombinho estar tá aqui, pronto para responder oh, as perguntas aí. Pô, oh, que legal. Jairô, cara, vamos lá. É... Cara, sua formação e o porquê da guita, cara. Como que cara, rolou? Cara, é, eu comecei muito cedo. Minha mãe tinha um violão em casa, eu gostava de tocar um violão, corda de nylon. E minha mãe escutava Elvis... E eu comecei a mexer nos vinis dela e acabei curtindo muito também. A partir dos anos ali, 79, 80, eu fui descobrindo umas coisas, é, Alice Cooper, Supertramp, coisas ligadas ao rock, mas não ao metal, assim, Peter Frampton, Led Zeppelin e tudo. E aí, cara, aí o caminho natural das coisas, né? Quer dizer, eu já tinha o um violão, ficou mais fácil, eu acabei indo para a guitarra. E... Mas eu posso dizer assim que a primeira coisa que me, que me me deu o tesão mesmo de querer tocar guitarra e de ser metaleiro foi uma foto, não foi nenhum disco, não foi nenhuma música, foi uma foto do Kiss, aquela foto é, maravilhosa do Kiss é, é, no alto do Empire State, uma foto preta e branca que eles tiraram em 77, se eu não me engano, e aquilo ali não foi antes, 73, 74. E aquilo me, me chamou muita atenção pelo, pelo pela estética, né? Pelo visual. E a partir dali, eu, eu, eu nem sabia o que que era direito. Eu sabia que era uma banda de rock, mas não tinha escutado. Mas eu falei, eu quero fazer isso aí. Eu quero fazer o que o que essa foto representa. representa. Legal. É, Inclusive foi... até saiu um pôster, né, cara? Lembra que depois o um tempo saiu um poço e tal todo, Exato, todo legal eu sou é. eu, eu sou eu sou do Kiss cara acho bem legal são os caras assim é Pô. a banda que, que eu considero que me, que me trouxe para o rock mesmo assim Porra, olha só cara que legal aí você começou já com as bandas já começou a rolar banda tipo em é, escola essas coisas isso é aí no colégio que eu estudava é, eu conheci um cara chamado Rogério Pepeu que a gente chamava de Pepeu, ele, ele descoloria um pedaço do, da franja, e aí a gente chamava ele de Pepeu por causa do PP Gomes na época, que também usava uma, uma franja dourada, né, uma coisa assim. Isso em 80, né, 80, 81. É, e o Pepeu virou meu irmão assim até hoje. O Pepeu é, é um, o Rogério, né? Rogério Vaz Ele é produtor musical no Rio, ele trabalhou, trabalha, se eu não me engano, ainda na Globo, mas trabalha avulso Vulso também faz produções musicais, é um músico maravilhoso, foi guitarrista do Chacal, quando eu fui guitarrista do Sepultura, é, e, o, e, o, e o Pepeu, como o pai dele, a gente, a gente se considera irmão, algumas pessoas acham que a gente realmente é irmão de sangue, porque a gente, ou ele dormia na minha casa, ou eu dormia na casa dele, não, não, é aquela coisa de amizade que você, de você, amizade. você gruda ali e fica o resto da vida, né, e o Pepeu, o pai dele, o pai de verdade dele, que não era o meu, o pai dele, é, já falecido, era diretor na Globo. E ele, o que, que a gente fazia? A gente pedia alguma coisa. Pô, oh, oh pai, manda uns vinil aí pra gente. Aí, o que, que vocês querem? Não, um vinil de rock. Aí, como ele mandava e desmandava né, na, na, na Poligran, nessa, nessa, né, nesse pessoal de gravadora da época, né? Por causa da Globo, como ele era diretor, um cara que tinha posição igual do Boninho, por exemplo, na Globo. Ele mandava caixas fechadas para a gente, assim, por exemplo. Iron Maiden ah. mandava coleção, assim. Alice Cooper mandava coleção, assim. Então vinha vinil do mundo inteiro, vinil fechado, e a gente começou a pedir, uh. aí vinha de tudo, né? Vinha de tudo. E a gente. aí Junto vinha as novelas, vinha, vinha as coisas de novela da Globo, que a gente passava para frente. Dispensável. É, dispensável. Mas assim. Eu e o, o Pepeu, esse cara, a gente montou uma banda chamava Mantas, junto com mais dois amigos, que era uma banda que a gente não a gente não sabia compor ainda. Então a gente fazia covers, né? Mas só de ensaio, a gente não fazia cover ao vivo, a gente nunca tocou ao vivo. Mas a gente já ensaiava e já fazia cover, inclusive, de um, de um EP do Mestre Feite, a Corte e Delta Soul, o primeiro EP dos ah, caras, não. né? Capa preta e branca, e desenhada à mão e tudo. E a gente era apaixonado com isso. Então, assim, antes mesmo da minha história com Sepultura, eu tive essa banda que foi meio cover de Mass Full Fate. Aí uhum. tentava tocar um pouco de Aerosmith, um pouco de Aries uma coisa assim. Cara, que legal! O Luciano, Luciano Taromiura, ele está lá no Japão, ele está em Nagoya. Ele, ele falou, cara, olha o Jairo Tormento aí. Pô, é olha aí. só, cara, que legal eu falei, daí Ele fala aqui que, que o Bestial É um clássico Daí, cara, é claro. quando surgiu Você, você acabar entrando no Sepultura Você já conhecia essa galera Era da, da escola também Como foi esse rolê? É. Na verdade, nessa escola que eu estudava Era uma, uma escola de padres franciscanos Aqui em Belo Horizonte Eu e Rogério Estudavam também os caras do Overdose que O Overdose já existia nessa época, né? E eu assisti um show dos caras no, no, no teatro da escola, a gente ficou doida falando, é isso que a gente quer fazer, vamos, vamos ser músico também e vamos tocar, e tocar metal, tocar rock pesado, aquela coisa. E durante essas, essa, essa época, 81, 82, 83, a gente ia a muitos lugares em BH onde rolavam shows, tinha uns bares que rolavam shows, rolava é, uma banda que a gente, a gente seguia muito, chamava Tribo de Solos, que depois dessa banda veio, veio a se formar o Kamikaze, né, que é uma banda também do início dos anos 80 em BH. E aí, é, num desses shows do, do Kamikaze ou do Tribo de Solos, eu não vou me lembrar agora, eu conheci o Max e o Igor Cavalera. Né, foi, uma, foi uma história até contada em livro, foi, foi uma história engraçada, porque... É, eu estava tava num lugar com, com o Pepeu, esse meu irmão de criação, o Max e o Igor estavam em outro lugar vendo outro show, e eu estava vendo outro show em outro lugar no mesmo dia, mesmo, uma tarde de domingo mesmo, era, era uma chinês, né? E aí, é, o Igor e o Max parece que arrumaram alguma confusão com, com um menino que era playboy, naquela época nossos, nossos inimigos naturais, <laughs> né? No ciclo evolutivo dos metaleiros, eram os playboys. Então, Playboy. o, o Igor e o Max brigaram com um menino lá de 12, 13 anos. Esse menino saiu do lugar, foi embora e ameaçou os caras. Falou: Olha, eu, eu tenho um irmão mais velho, ele vai vir aqui, vai bater nos não sei o quê, não sei o quê. Eis que 20 minutos depois, chego eu com meus 1,92m, <laughs> e o Igor, o Igor era do tamanho de um boneco de falco perto de mim, assim, era uma criança, né? Então, é. é e, eu, e eu já vi o colete do Igor, e estava escrito banda atrás, coisa de banda e tudo, bem tosco mesmo, bem metal, na, na lata mesmo, assim, feito metaleiro mesmo, na mão, né? E aí eu falei, cara, você que é o Igor, né? Eu já ouvi falar de você, você é o Igor. Aí ele, não, não, não sou, sou o Igor, não. Eu falei, claro que é, velho, gente, você tá louco, VH de pequeno, pô, cabelinho enroladinho, louro, pá. Aquele ali, ó, cabeludo ali, ali, esse é seu irmão, o irmão Max, não é? Não, não, né? não, nem meu irmão não. E o Igor achou <laughs> que eu era o irmão do playboy que foi lá bater e tirar a satisfação com uhum. eles. Né? Mas eu não era. Então eu, eu passou ali uns 10 minutos de conversa, o Igor e o Max aceitaram que eu era um músico, um cara que tocava guitarra e tava só querendo trocar uma ideia. E aí eles me falaram da banda, me falaram, cara, a gente tem uma banda, mas ainda não, não tocamos ao vivo. É uma ideia, né? A gente tem uma, uma, a gente faz um barulho aí de vez em quando tudo. Vai lá no ensaio para ver. Vamos lá, queria aí leva a sua guitarra, toca um pouquinho e eu fui na outra semana e talvez acho que no outro final de semana, se não não me lembro. E aí eu vi o ensaio, achei uma merda, achei horroroso. É, realmente não <laughs> tinha sentido nenhum, era uma, uma, um excesso de, de barulhos e grunhidos e, e não tinha nenhuma não tinha nenhuma cadeia melódica, não tinha nenhuma estrutura musical. Né? E a gente conversou muito, eu falei, cara, não gostei, mas assim, deve ter futuro. <laughs> mas eu não achei muito bom, não, não sei o quê. Ah, mostra umas ideias aí. Aí eu mostrei umas ideias minhas, umas coisas na guitarra. Eu já era, na época, eu já tinha uma técnica um pouco mais avançada, então, do que, do que os meninos, né? Eles eram bem mais novos e tudo. E, e os caras adoraram. Então os caras me chamaram e, e eu acabei aceitando entrar na banda. A gente fez algum, algumas notificações em termos de, de composição e aproveitamos algumas coisas que eles tinham, e daí surgiu é, a minha história com o Sepultura. Legal. É, vou mandar um abraço pro Duda aí, que tá sempre assistindo a gente. Duda, obrigado, querido. Valeu. Aí, como cara, é, é, essa época aí do, do, do 80, 80 e pouco, né, cara? É... BH era o celeiro, né, cara? De, é. Desse estilo musical, né, cara? Era, todo mundo queria lançar alguma coisa, tinha que ser pela Cogumelo, né? Exato. É, cara, é. começou ali, né? Ali começou e ali se expandiu, né? Pra, pra, é. pra, eu acho que o primeiro celeiro de, de Death thrash foi ali dentro, ali, né, cara? Com certeza. Depois, foi... eu, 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 eu até falo assim que BH não é o celeiro do metal no Brasil, porque São Paulo já tinha uma, uma um, Já era um berço de metal, já tinha o também, com toda toda a história da stock da galera encontrar na porta. Você já uhum. tinha ali bandas começando ali do SP Metal, você tinha Vírus, você tinha Vodou, é. que estava começando, o Antares, o Corsos, você, né Ratos de Porão, você tinha uma série de coisas. É, é, tinha as bandas Punk, Cólera, Olho Seco, etc. Então, assim, a gente é, talvez Belo Horizonte seja, é, tenha sido o berço do. Trash, death é, metal, como death você metal. falou, é. e muito do death, né? E é. no mesmo estilo da, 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 da coisa de São Paulo, quer dizer, o nosso, o nosso Google era a cogumelo, né? Quer dizer, é, é onde a gente tirava as nossas dúvidas e, e conhecia as, no, as novidades. Então, é, ir para a porta da loja, mal, mal comprar alguma coisa, mas geralmente só para encontrar a galera, tomar uma cerveja ali na porta, fumar um cigarro e depois ir embora para casa. Então, BH, é, nessa época realmente foi isso foi uma explosão de ideias e bandas e coisas surgindo e a, e a cogumelo tem um papel muito importante nisso né uhum. oh, o, o miura escreveu aí ó Lincoln, dá para você colocar novamente aqui ó sua nova banda é animal tem que trazer aqui no Japão e lançar também aí ó obrigado cara obrigado não, é um, é um sonho bom. meu não só com, com a minha nova banda o The Troops of Doom mas é um sonho meu particular, né? De como músico, é, sempre foi tocar no Japão, sempre foi fazer uma turnê oh. pegando o Japão ali. E é muito difícil, mas assim não é impossível. Ah, legal, cara. E como que foi que pintou? Que foi o split, né? O primeiro, né? Foi. Com, foi um split, com, com, com Overdose. Com Overdose, cara. E, como que? que vocês receberam isso aí, tipo, pô, não vai ser só nós. O, o, o cara deu uma oportunidade para vocês ali, falou: ah, vamos fazer, vamos tentar alguma coisa, vai ser metade, metade. Foi, mas como é, que chegaram na verdade, nesse rolê? É, a gente, a gente, na verdade, a gente nem teria como gravar um, um LP completo, porque a gente não tinha música para isso na época. A gente ah, tinha muito é, poucas obras. É, a gente tocava muito muito cover, né, tocava tocava algumas coisas de fora, Slayer. É, a gente. A gente ia para cogumelo todo sábado para ver aquele combate vídeo, né? Do Slayer, Sim. Venom. A gente ficava louco com aquilo, né? Uh, essa foto que está aparecendo aí é no Rio, lançamento do, no Rio. Eu parecia um, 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 um neonazista nessa época, careca, gigante de boot. <laughs> mas, mas é uma época muito boa. Mas o, o então assim, aí o, o pessoal da da, da cogumelo estava com essa intenção de lançar. E a primeira intenção, a primeira ideia deles foi em torno do Overdose, que já era uma banda que já tinha uma certa estrada, cantava em português e tudo, mas já era uma, era uma banda de rock pesado. Um metal, né? Já era um power metal, vamos dizer assim. É... E aí, cara, eu não lembro se o Overdose também não tinha músicas o bastante, eu acredito que não, mas eles poderiam até fazer. Há é, tempo de fazer um LP só deles. Mas. A pessoa que foi meio que a chave para essa porta que se abriu da Cogumelo chamar o Sepultura foi o Vladimir Korg, que é que foi vocal do eu Chacal hoje, e do Demist, né? né? tocou comigo no Demist. É, o Korg era gerente da Cogumelo nessa época e ele foi no ensaio nosso e ele falou com, com os donos da Cogumelo, com os proprietários, o João e a Paty, falou, olha, é, eu fui no ensaio, os meninos são muito bons... É um barulho novo, eu nunca vi nada igual e, e, e eu acho que devia colocar esses meninos juntos. Como a Cogumelo eh, e qualquer outra produtora na época, não, não tava no início, era caríssimo fazer um vinil, como é até hoje, mas na época muito mais difícil. É, acabou que a gente foi chamado para fazer um split álbum, né? A gente de um lado, o Overdose do outro, e futuramente, se desse certo, ela lançaria LPs de cada banda separado como veio acontecer, né, então é, é, a gente ficou muito surpreso, a gente ficou muito assustado, a gente não esperava isso, né, de forma alguma, é, o Igor devia ter 15, 14, 15 anos de idade, você passar pela cabeça de uma, de uma criança dessa idade que você vai gravar um disco é, é um sonho, né, e a gente fez do jeito que a gente fez, o disco foi gravado em uma tarde, né, o nosso The Show Devastation, ele foi gravado numa tarde, e apesar de não parecer muito, muito bem mixado, mas ele foi mixado num, numa outra tarde, oito horas de mixagem, e, e com as ferramentas que a gente tinha na época, o que a gente sabia fazer na época. Né? Essa época aí rolava muito de trocar carta, né, cara? Os caras é, da gringa, né? Exato. É, Rol, é. É, e, e o, o Bestial, ele, ele chegou a ser lançado lá? Tipo, mandou para os caras, porque... Você acaba né, conhecendo os caras, mas, tipo, Celtic se Frost, é um, se é sei lá, é, alguma banda. Exato, é, você é. trocava caita, é. né, cara? Rolava esse, trocava. Né, esse esquema, né? É. A gente conversava muito com essa galera, galera do Creator, galera do, né, do, do é. Hellhammer, é, não das bandas muito grandes da época, das bandas menores, né? Sim. Sodom, Creator, Hellhammer, Possessor, na época não eram tão grandes. O Slayer já era uma big banda para gente, sim e trocava é. ideia com o pessoal de, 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 de fanzine. Né? Fanzine era uma coisa muito muito comum né? naquela época, é, o, franzine, o fanzine impresso, né? E Xerox, aquela coisa. Então, na verdade, os fanzines formavam uma rede que, que distribuía bem as novidades. Né? Então, quando, quando a gente mandava. A gente pegava o vinil do Sepultura, gravava em fita cassete, às vezes gravava naqueles gravadores duplos, gravava duas fitas de uma vez, é, e, e tirava xerox da capinha, preto e branco, botava uma cartinha com inglês muito, muito tosco ali dentro e mandava para os caras. Então, mandava para a fanzine, mandava para tudo. Eu acredito que... É, cara, a gente passava horas e dias e noites escrevendo cartas, e respondendo cartas que chegavam um mês depois, dois meses depois, né, quer dizer, demorava muito para atravessar o oceano. E é, e através disso, eu acredito que eu tenho certeza que isso formou uma uma rede muito muito coesa, muito forte, muito sólida que fez com que o Sepultura já chegasse lá fora com uma base montada, assim, sabe? Porque é, antes mesmo do Sepultura assinar logo que eu saí da banda a gente estava em, um, em um processo de, de, de análise de contrato de já estavam rolando propostas de fora de gravadora aí depois que eu saí em pouco tempo eles já é, depois que lançaram esquizofrenia que a gente já estava trabalhando nele na, enquanto eu estava na banda eu saí o Andrés continuou com esse trabalho lançaram a esquizofrenia a partir daí já assinaram o contrato então é, é, quando eles chegaram lá fora as primeiras turnês do Sepultura, apesar de todo de toda a relação deles lá fora nas tur nas primeiras principalmente na primeira turnê, mas já tinha uma base de, de fãs e de e de críticos é, a favor do Sepultura muito grande é, primeiro por ser uma novidade e muito boa segundo por quatro caras do Brasil que todo mundo lá fora achava que era uma selva e e até hoje eu passo por isso, até hoje tem gente que acha mesmo, é, já passei várias vezes por isso, é, quatro caras assim, fazendo aquele tipo de som e dando aquela atenção para aquela galera, então quando, quando o septura chegou lá fora, a galera de fanzine já estava já, já abraçado com os caras, já pegou os caras e sabe, já, já abraçou a ideia, já, essa banda é foda, os caras respondem a gente, os caras Mandaram material, o som é, é muito foda, o disco é do caralho, não sei o quê. Então, isso ajudou muito, essa, essa coisa do, do respeito ao, ao fã e do respeito à, à, à mídia da época, né? a, a mídia underground da época, que era formada basicamente pelos fanzines e rádios universitárias, é, essa atenção que nós demos desde quando eu era da banda e depois o Andrés continuou com, com essa mesma atenção ajudou muito o Sepultura a, a, a se consolidar lá fora. Certo. É, tá me ouvindo aí? Tô ouvindo, tô ouvindo. Tá? É, e o Morbid Vision, cara? É, como foi? Da, tipo, daí vendeu bem e tal, esse, Isso, esse é. primeiro split, daí chegaram e falaram, agora, vocês já tinham é, as músicas já preparadas ou daí foi meio que no... Cara, agora... Não. A gente, vamos ter que a fazer gente... uma música atrás da outra <laughs> é na verdade a gente, a gente chegou é, depois que lançou o bestial e, e, e teve um resultado é, melhor do que a gente esperava e muitos shows e muita e muito e muito fanzine lançando a gente no Brasil fora do Brasil e a gente virando virando capa de fanzine como diz né assim, não era capa de revista mas era capa de fanzine a ah, meu cabelo era uma dificuldade para crescer eu desisti é... É, <laughs> que a gente chegou à conclusão de que existia um, um existia que deveria existir uma certa organização, né? Quer dizer, a gente não está mais brincando, né? Quer dizer, a gente precisa se organizar e, e tem, e claro, que tem prazo para as coisas acontecerem. Então a gente descobriu isso, né? A duras penas que é, você tem que compor, você tem que tirar um horário para fazer música, você tem que escrever letra você tem que fazer a métrica daquela letra dentro daquela música, você tem que ensaiar muito, você tem que melhorar a sua técnica, você tem que comprar instrumentos melhores. Então, a gente foi aprendendo isso, vamos dizer, num curto espaço de tempo, obrigatoriamente, e ao mesmo tempo que a gente estava fazendo shows e ensaiando, a gente estava compondo o que veio a ser o Morbid Visions. É, na verdade, a gente não saiu correndo para fazer o Morbid Visions, foi um disco bem pensado, um disco que a gente teve tempo de compor com um disco que a gente trabalhou muito teve uma um budget da, da gravadora muito melhor quer dizer a gente não gravou em BH a gente passou um tempo em São Paulo a gente saiu daqui foi para São Paulo viveu um tempo lá uns, uns dias lá para para gravar num estúdio muito maior muito mais profissional foi a primeira vez que a gente viu um estúdio realmente de verdade extremamente profissional não era dentro da casa de ninguém era um estúdio mesmo Titãs tinham gravado cabeça de dinossauro uma semana antes, quer dizer, a gente estava entrando num lugar que, que que grandes artistas que a gente é, idolatrava saíram dali uma semana antes. Então a gente achou que que aquela hora realmente estava chegando a hora da gente fazer as coisas melhores e com mais profissionalismo, né? Aí o Mob Division já foi uma história mais mais bacana, já foram shows maiores, já foram a gente já virou headliner ao invés de ficar entrando só como uma das bandas de algum de alguns festivais a gente passou a ser o headliner nos festivais e a própria maturidade de, de composição e tudo né quer dizer a gente a gente passou a, a entender que a gente estava dentro de um de um mercado e que a gente gostava de fazer aquilo era prazeroso mas ao mesmo tempo era um mercado e que a gente tinha que trabalhar dentro daquelas né daquelas regras e, e, e fazer as coisas com o profissionalismo, né? Certo. É, só um minutinho. É, tá travado aí para você? Você tá me vendo aí? Tô, tô te vendo e te é, ouvindo. Não, cara, tá o, não, o meu travou aqui, cara. Eu vou, eu vou, eu vou dar uma mexidinha aqui e volto um segundinho, tá bom? Tá jóia. Tá, ao vivo é assim. <laughs> Tranquilo. Rapidinho. Oi opa aí, oh, yeah. <laughs> desculpa. É ao vivo é assim, né? É claro, não tem problema nenhum. É isso mesmo. É, me diz uma coisa. Nessa época do de Vision, você tá me ouvindo aí? Tô, tô assim. Vocês chegaram a, a, a abrir para uma galera é, internacional ou não? Sim, nessa época a gente abriu para o Venom, inclusive, foi um show muito muito conhecido da banda, né? Talvez o show que catapultou o Sepultura para um outro nível, assim. A gente abriu para o Venom e para o Exciter, né? Na época, que eram duas putas bandas na época, né? Quer dizer, eu gosto até hoje, mas na época eram gigantescas, né? E foi muito legal. E, e também valeu para o Sepultura como, como banda, é, valeu também para cada membro da banda, assim, é, de uma forma muito bacana, porque a gente, a gente passou um ou dois dias ali convivendo com Dan Biller, com, com Cronos, com Abaddon, né? Então, assim. Com o produtor, com o tour manager, então a gente passou a, a mais uma vez, a ter um choque cultural, um choque mercadológico é, é, que a gente não tinha. É, até aquele instante, a gente achava que todo mundo era brother, todo mundo era amigo, que se emprestava amplificador, toca to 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 com a minha bateria, não sei o quê. E quando a gente foi abrir para essas duas bandas, a gente viu que a gente ficou com dois metros quadrados de palco assim e com o equipamento que a gente tinha então assim isso na época é, a gente nos, a gente assustou e falou cara é o que a gente tem nós temos que fazer um show com o que a gente tem é, os caras não são nossos amigos são duas bandas e cada um tá tá tentando lutar pelo seu espaço né então isso foi um choque mas ao mesmo tempo foi uma uma uma, um aprendizado muito grande assim então a partir daí também a gente passa a pensar nesse mercado todo da música underground de uma forma mais mais profissional e menos e menos amadora né certo essa época que Saiter era era era, era a turnê do do Avril Del aquele que o guitarrista era canhoto loirinho ou, ou, ou era a formação do, original? Um, um, você fala do, do exciter ou do, é, do, do exciter. exciter? Cara, não, eu não vou lembrar, mas eu acho que era a formação. Eu acho que era o Lourinho, era, acho que era o Lourinho era o, o canhoto. É. E, e o Venom o Veno já era aquela formação com, com, com dois guitarristas, né? Com dois guitarristas, é. Ninguém é, é. Que, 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 que torceu o nariz pra caramba, né? É, não, que eram era o man, veio... era Mantas, né? Era, é. mantas. Isso. Aí você Durou muito saiu. Pouco. É, durou pouco, né? Aí você acabou saindo, você desencanado de sepultura. Desencanou de sepultura, vamos lá. Aí, cara, como que foi o convite? The Mist, pra mim, é um... O Hangman Tree, nossa, aquilo lá, é um classicão, cara. Como que é, você chegou que ali? Foi... Você é. já era amigo do Corg É, já... que... o Korg já é da, da gravadora, né? Da Cogumelo. Ah, é... O The Mist... Eu já eu já estava eu já tava de olho nos caras assim já estava namorando a banda por causa do Fantasmagória, né? Puta. É, e, e, e o que que acontece? Eu, o, o, morou o, o baixista do Demiș, ele, ele morou um tempo na minha casa, depois ele, ele, ele foi para a casa de uns amigos que era o Marcelo Rapadura que a gente chamava de Rapadura de São Sim. Paulo. Ele, ele era de, de São Caetano, né? Do ABC. E ele veio para BH e acabou morando, passando um tempo comigo, depois foi morar com outros amigos e tudo, depois ele casou aqui em Belo Horizonte, é, e ele era do demício assim, ele, ele já estava lá no, no, no Mayhem, que é o, o pré demício ali, e aí ele gravou, eles gravaram o, o, o Fantasma Agora, eu, o, se eu não me engano, foi ele que me apresentou o disco, eu fiquei doido, eram dois guitarristas, né, o Beto e o Reinaldo, e Passou mais um tempinho, os caras é, resolveram não ficar na banda, ou não sei se a banda resolveu retirar os dois guitarristas e me convidaram para ser o guitarrista. E aí eu entrei e fiquei extremamente lisonjeado, porque é uma banda que eu até hoje tenho um imenso respeito pela banda, é uma banda que me chamava muita atenção e ainda me chama pela pela forma como fazia a música, de uma forma bem diferente das outras bandas e, e o caminho a seguir era diferente, as influências eram outras. Era uma coisa mais dark, era uma coisa é, é, bem diferente do que estava rolando na época. Estava todo mundo indo muito nesse caminho do Sepultura, né? e, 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 o, e o Demis estava indo para outro caminho. O Demis sempre, tive, desde que eu entrei na banda, a gente a gente conversava sobre isso. Todos nós tivemos influências bem diferentes de apenas heavy metal na época, né? Era muito David Bowie, Nick Cave, Tom Waits, Sisters é. of Mercy, Bauhaus. Então, assim, coisas mais dark, assim, né? E aí a gente trazia isso pro Demish. Uma coisa de fazer os discos é, conceituais, né? Então, é, é... Eu, eu fiquei muito lisonjeado, muito feliz com o convite. Eu acabei entrando, substituindo os dois guitarristas. A gente resolveu manter um quarteto. É, e o Marcelo, que, que me convidou também, junto com o Korg e o Cris, é, o Marcelo já trabalhava nessa época com o Sepultura. É, o Sepultura estava crescendo muito, saindo muito para fora do Brasil, e o Marcelo Rapadura era o iluminador do Sepultura, né, é, nas turnês deles mundiais. E Então o Demis passou a trabalhar em, muito em função disso nessa época. Em função do, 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 da agenda do Sepultura. Quando o Sepultura parava, a gente meio que trabalhava, né? por causa da, da ausência do Marcelo também, Sim. muito né, em relação à banda. É, mas foi um prazer imenso, foi maravilhoso. Eu, eu sou fã do, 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 do The Hangman Tree. Quando me perguntam, eu, eu, eu respondo isso sem titubear, eu acho que é talvez das minhas obras, não fiz sozinho, fiz com todos eles, mas. Como autor, é, é talvez a que eu mais gosto. Assim. É, pô, interessante. Então, eu vou fazer uma pergunta aqui para você, já que você tocou nesse assunto aí. É, o que, que você estava ouvindo na época? Do Demist? Do Demistry? É. <laughs> pois é, eu estava ouvindo, ouvindo essas coisas que eu te falei. Eu estava ouvindo. O Bowie! Eu estava ouvindo Bowie, Sisters of Mercy é... É. e Voivod. Tá, eu achei que isso aí já era mais, tá, mais lá atrás, assim. É, não, o Mas... Voivode eu escutava muito lá atrás o Warren Pen ali, na época do Sepultura mesmo, é, é uma grande ah, influência é. nossa. É. Aquela coisa suja, hardcore ali, era, era é. muito a influência do Sepultura. Mas o voivod, no sentido conceitual deles, no sentido de letras, no sentido de, de fazer umas loucuras com, com notas dissonantes e tudo, é, me atraía muito. E, Sim, e em relação é à música, a gente escutava muito isso, cara. Escutava muito Youtube, eu escutava muito Youtube do começo de carreira ali. Eu escutava muito Sisters of Mercy, é, Bauhaus, é, Midnight Oil, David Bowie, é, Tom Waits, né? além do, do que eu sempre escutei, além do Celtic Frost, além do Slayer, além do, ah. do, do, das outras bandas. né? É, essa época tinha o um The Mission também, não tinha? o The Mission. Exato. Exato. Butterfly ou My Wheels? Muito boa, exatamente. muito boa. Exatamente. É, porra. Cara, que demais, que demais. Foi uma década, você... uma década muito rica, né, cara, musicalmente. Exatamente. Assim. exatamente. Teve, teve muita coisa boa ali, né, cara? E assim, é. e a gente que, que, que toca, né, eu sou baterista, é, e a gente que, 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 que curte som, a gente não pode ter, né, aquela, né, você tem que ter a mente assim, você tem que ouvir ah, umas coisas diferentes, completamente. né, cara? Completamente, então, de repente, é. Você pegar um, um esquema ali né? não serve para nada né para nada e nada mas assim na música menos ainda né é, você ser radical ah eu só escuto isso né é, tem gente que me fala assim cara você, você, você escuta isso nossa você você não escuta metal o dia inteiro em casa não de jeito nenhum sabe é, principalmente agora eu tô num, num processo de de, de isolamento muito grande, né, quer dizer, eu já moro sozinho e agora a sociedade está isolada, então eu já, eu tô mais isolado do que a maioria, porque eu não, eu moro sozinho, não tem nenhum cachorro para dar comida, então eu, eu tô no processo de, de composição também, então é, eu evito escutar o que tem muito a ver com o que eu tô compondo, o que tem muito a ver ah. com a minha pegada, eu, eu prefiro escutar outras coisas e tirar dessas outras coisas o que me interessa. Né? Tem umas informações, né? Ah, o, o, Lu, o Luciano aí de Nagoya, ele mandou aí, ó. a cara Demis tinha uma puta banda. Você viu aí. Obrigado, Luciano, cara, obrigado. Ah, obrigado. Que massa. Galera, vamos é, compartilhar aí. Avisa os seus amiguinhos. Fala, ó, é imperdível isso aqui, galera. E quem não conseguir assistir, aí avisa aí os, os amigos. De repente você vai sair igual o Luciano ele tá sempre com a gente lá, né, é cinco e pouco da manhã no Japão, né, então ele já, já ele, ele vai sair pra trampar e o cara assiste sempre depois, aí entra lá no paidegonline.com.br barra pé do ouvido é, daí assiste de novo lá, beleza? é, cara, daí pintou o overdose, velho, cara você Exato. passou por quase todas as bandas aí, cara, de, de de Minas, de BH é, grandes bandas, né, que bom, né o Overdose foi um convite também, porque o, o, eu tava, o Demis tinha acabado, é, a gente resolveu parar depois de quatro discos, né, e a gente terminou em 97 para 98. E o Overdose, nessa época, tinha lançado um disco é, pela gravadora Futurist nos Estados Unidos e na Europa, e esse disco nunca saiu no Brasil. É, posso estar tá enganado, pode ter saído agora de um ano para cá, mas antes disso nunca tinha saído no Brasil, que chama Scars, é um disco muito bom do Overdose, é assim, onde a banda tá bem madura ali. É... E aí o Sérgio, guitarrista do Overdose, que hoje está de volta no Overdose, o Sérgio tinha saído nessa época, ele teve uns motivos dele particulares para sair, e eu fui chamado para ser o guitarrista, junto com, com o Cláudio Davi, líder da banda, e a ideia, cara, é assim: eles me, me, me contrataram, na verdade, me convidaram, falaram, cara, a gente quer você, é, pelo menos, para fazer uma turnê desse disco, uma turnê de um ano, é uma turnê mundial de um ano e tudo, e uma grande parte dessa, dessa turnê vai ser de banda de suporte para o Testament, que também estava lançando, não lembro se The Gathering, que álbum que era. E acabou que a gente ficou junto um ano e pouco, Assim, a banda depois disso acabou. É, de, dessa fase que eu estava na banda A banda acabou, virou uma outra banda Eu saí, o Bozó saiu E acabou virando uma outra banda Nessa época o nosso baixista Era o Gus Monsanto De Petrópolis, o Gustavo Monsanto é, Esse está com a camisa do Kiss aí Eu estou lá atrás parecendo o Nosferatu Atrás de todo mundo <laughs> e, e a gente E a gente fez bastante show Foi muito legal mas não chegamos a compor nada juntos essa formação e acabou que a banda é, né, se dissolveu e cada um foi para o seu canto, né? E foi quando eu fiquei parado ali alguns meses, talvez dois ou três meses e já recebi um convite para entrar para o Eminence, né? Que é outra banda daqui. Ah tá. O Gervás escreveu, o Sky saiu agora CD e DVD. O tá, ótimo. é está relançando, tá relançando Ótimo, é. ótimo o, o, o Luciano lá de Nagoya Ele pergunta se você O que, que você tem ouvido Tem alguma banda da nova gera, geração Que você curte? Cara? Pois é, cara, tem, mas assim Muito pouca coisa, eu vou te ser muito sincero assim Não é radicalismo meu Eu procuro abrir minha cabeça E abrir minha orelha Para receber tudo que, que me, me passam Tudo que trazem para mim já escuta isso, escuta aquilo é, dos anos 2000 para cá é muito pouca coisa que me interessa, eu acabo indo buscar minhas influências lá atrás, nos anos 80, né? tanto no metal quanto nessas bandas que eu te falei, essas bandas industriais, bandas pós-punk, bandas dark. É... E, e eu vou te falar que a coisa que mais me agradou nos últimos anos, que eu escuto muito, que eu gosto, é o Godira. Que é uma banda é, franco-canadense, né? Franco-canadense, é. é. Ah. E. e, e é, os irmãos do Pantier lá, é, do Plantier, né? É, é uma banda muito boa, assim, eu gosto muito, assim. De coisas mais novas que eu escuto muito é o Gojira é, e Tu, que não é tão novo, uhum. mas eu sou, sou apaixonado por Tu há muitos anos, escuto muito, é mas não tem muita coisa nova, senão. Assim, escuto, eu isso não que eu escuto, mas assim tem uma banda que é meio meio pesada e, ao mesmo tempo pop demais, que é gigantesca, que chama Muse, que, que eu acho fantástico. Assim, eu gosto de ver como como músico, né? Eu gosto de ver a, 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 a o profissionalismo dos caras, assim, o, o, a, tudo, cara. Como que os caras são profissionais ao vivo? Como que eles fazem bem feitos os videoclipes como que os shows são bem feitos isso me atrai também né para eu, eu, não, eu, não, eu não fico preso ao meu estilo não eu se se eu ver uns, se eu tiver mudando de canal e tiver passando um show da da Lady Gaga eu paro e assisto aquele show e vou tirar dali alguma coisa que, que, vai, que vai me servir para alguma coisa no futuro entendeu ah legal é cara o, acho que foi Gervásio que, que perguntou de cinco discos de metal. Depois a gente, você responde que vai ser só metal. Agora, umas influências né? você teve aí. O Lincoln ele, ele vai botar na tela aí é, umas coisas é. que você passou para ele. Eu queria que você é, desse uma, uma encaminhada o porquê desse play. Entendeu? Tá Olá, bom. Lincoln! Bob <laughs> Tales Cara, isso aí mudou minha vida, né, cara, assim, porque não era aquele blast beat, não era aquela coisa, né? não veio aquela coisa que eu já estava acostumado, Slayer e etc., Destruction, o próprio Sepultura, e quando veio essa coisa, cara, que é bem mais grave, mais mais dark, né, é, é, com, com um vocal também que não é gutural, é um vocal que, que tem uma, uma, uma pegada ao mesmo tempo limpa, ao mesmo tempo suja. Quer dizer, é, eu apaixonei com isso. Eu, eu, eu já sou apaixonado por, por toda essa cultura é, que trabalha bem com, com, a, com a estética satanista, com essa coisa de, de trabalhar com, com símbolos satânicos e de black metal e tudo. E essa banda foi a, a que mais me chamou atenção. Eu já tinha o Hellhammer na época. A gente já... já... Eu e o Igor, quando eu falo a gente no Sepultura, é porque eu e o Igor sempre tivemos um, uma ligação muito forte de estilo, né? Assim, a gente gostava das mesmas coisas e um sempre apresentou para o outro. Então, assim, eu e ele, a gente brigava por causa do Hellhammer, do vinil do Hellhammer, e, e depois veio o Mob Tales, que a gente ficou mais apaixonado ainda. Ah, legal. Oh! Love Gun, é porque é, outro dia até me perguntar. o Kiss é a banda que me fez querer ser guitarrista de heavy metal, assim. Eu não sabia até até então que o Kiss era uma banda de rock and roll, é, mas eu eu, eu, me, eu considero que foi a banda que me trouxe para o heavy metal. E o Love Gun é o disco numa discussão que eu tive de uma discussão é, de, falando de, de forma positiva, né? Não era uma briga, era uma, era uma conversa muito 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 bacana, produtiva com um grupo de músicos que eu faço parte no WhatsApp. De vários guitarristas, principalmente, e aí surgiu essa pergunta: qual é o melhor álbum do Kiss, na sua opinião? E aí cada um fala um. Eu, particularmente, é, eu gosto muito do Alive 2, é um disco que me chama muita atenção. Mas como a gente, nessa discussão, não podia ter disco ao vivo, é, não porque, pode, porque né? não, é, não pode, não, não pode ser ao vivo, porque, porque é, uma é mais vivo, uma coletânea, então não pode ser coletânea, Então tem que ser um disco. Aí eu falei, cara, love gun. E aí nós ficamos empatados, assim. Alguns escolheram Love Gun e alguns escolheram o Destroyer, que também é um puta Destroyer. disco do Kiss, né? É, é. Mas é um disco que mudou a minha vida também. O Rock'n'Roll Over é legal também, né, cara? Ah, o caralho, Rock and roll Over é bacana. Caralho. É, eu é, tinha uma é... versão japonesa do Rock and Roll Over. Maravilhoso, maravilhoso. Puta, que demais, cara. Que legal. Aí, cara, um Master classicão. of Cuphead, É, esse é um classicão, assim, eu. eu... Recebo até críticas às vezes, pô, mas você não gosta de que Uma coisa não tem nada a ver com a outra. Quando eu falo que um disco né, é, tem uma representação muito forte na minha vida, eu não tô me desfazendo de toda a história da banda, né? Eu tô. Eu tô é, é, é o que me chama mais atenção ali naquele momento. Master of Puppets eu acho que é bem a maturidade do Metallica, assim. Né? Eles deixaram de ser uma banda de, de garotos e passaram a ser uma banda de homens é, maduros e. E com um empresário bacana e com uma estrutura bacana e tudo, e focados no futuro, assim. Então, eu gosto de tudo que vem antes e tudo que vem depois. Eu, eu sou baixista da, do Metallica Cover Brasil, aqui em Belo Horizonte. A banda está completando 31 anos de história. Caraca, Nós começamos nossa. em 1990. É. E, e... Então, eu gosto de tudo do Metallica, tem pouca coisa que eu não gosto. É... Basicamente, mas o Master of Puppets para mim representa tudo que eu gosto do Metallica num disco só. E, e, e você acha que o Master, antes, antes de você falar disso daí, o Master ele, ele teve uma. Ele levou o trash, né? Um, a um Sim. certo. Um, um, uma sonoridade diferente, a, a, é, as levadas é. diferentes, né? Você fala, pô, mas Exatamente. isso daí é. é, é você. Né? Antes era, porra, daí você pega Le você pega umas é. coisas ali, tudo, tudo bem, tem The Major Incorporated mas você pega, tem uma levada. Orion, né? É umas Sim, maravilhoso. Né? Mar é, e, e, e eu acho que é isso que você está falando, é, é, é essa maturidade musical dos caras. né? Quer dizer, é, dizendo de uma forma sem querer denegrir, dizendo da forma mais positiva possível, é um, é um disco pop, né? Assim, ele é, é o metal do Metallica de uma forma mais popular, assim, mais, mais, popular. mais clara de, de e mais tranquila de ser digerido, né? Não é aquela coisa solta, muito louca. Vamos fazer isso aqui, fazer aquilo ali. Não. Hum. É, um, é um, além de ser um puta disco em termos de mixagem, né? Para a época, em termos de sonoridade, né? Nossa, eu peguei esse disco pra, a gente pegava esse disco para usar como como referência em estúdio, né? Quer dizer, aquela mania que que o brasileiro sempre teve de levar um disco para o estúdio e falar eu quero uma guitarra igual essa aí pega uma bateria de um outro disco e fala eu quero uma bateria igual essa então é, é e aí faz aquele Frankenstein né então assim Sim. esse disco eu usei como, como referência né, é, para a minha vida também em termos de sonoridade então é isso eu acho que é uma maturidade bacana do Metallica nesse disco tá e esse então The Wall? Cara, The um Wall, as pessoas acham que eu sou hippie, né, quando eu falo isso. Cara, The Wall para mim é é com, é igual falar do, do, da divina comédia de Dante Alighieri, assim, para mim é uma obra-prima, assim, independente se gosta, se não gosta, primeiro que eu gosto, eu não consigo deixar de escutar esse álbum, porque eu acho um álbum maravilhoso em termos musicais. Segundo, como músico e não como fã, é, eu não sou fã de Pink Floyd, é... é tem coisas do Pink Floyd que eu não suporto. É, principalmente para trás do... do, do ali, até o Live at Pompeii ali, eu, eu acho uma não merda. É eu não escuto mesmo. É, é. Talvez falta de, de algum alucinógeno que eu não usei. Mas assim, eu não consigo gostar. <laughs> é, o Dark Side, o Animals, o Dark Side, o The Wall e o Final Cut já são quatro álbuns que eu gosto muito. Assim. Eles têm uma mesma pegada ali. Já é um outro... Momento da banda. né? É, o The Wall, para mim, ele representa não só uma, uma musicalidade muito bem feita, muito bem pensada, muito boa, mas ele representa duas outras coisas que eu gosto muito na, na, na minha profissão. Uma é o conceitualismo é você trabalhar com, com um conceito. né? Ao invés de fazer um álbum com 12 músicas, você faz um álbum com uma música dividida em 12 partes, né? Então todas elas têm uma ligação, aquilo tudo faz parte do mesmo conceito. Então eu sou apaixonado por álbuns conceituais, né? Gosto muito. É. E segundo, que me chama muita atenção e que serve para mim como como profissão também, é é a ligação do, desse disco com o cinema. Quer dizer, é, a, é, o, é o fato dos caras não se prenderem a um disco, né? A um fonograma. E trazer esse fonograma para a grande tela, transformar isso num filme e, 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 e animação com atores. E, quer dizer, o conceito saiu da, da, dessa capa do vinil, desse quadrado, passou para a tela do cinema, e, e uma coisa não vive sem a outra. Então, assim, eu não consigo ouvir o The Wall sem ver o filme na minha cabeça. Quando eu escuto, eu vejo a cena, né? E se eu ver o filme e tirar o volume, eu vou, eu vou escutar o foi disco. Isso. assim Eu vou saber que parte da eu música sabia. que é. Quer dizer, esse é, conceito de, de unir essas artes é, no, no, mesmo, no mesmo pacote, para mim, é, é um para mim o Pink Floyd foi gênio assim nisso. Claro que outras bandas fizeram isso depois, tem outras, né, você tem uma série de coisas. É diferente do, do ACDC, quando fez Let There Be Rock, é, ou do Led Zeppelin. Né, é, é diferente. É, o, o, o disco foi pensado para um filme, o é filme, filme foi pensado para a música e etc. Né? E os shows ah. também. Eles levaram é. isso para o palco e até hoje trazem isso para o palco. Né? É. Legal. Então, é, tem mais um aí? Ou já foi todos? Ah. É. Isso daí não tem o que falar. Né? É, esse aí, eu tenho até uma briga interna comigo mesmo, claro. É, os meus dois Jairos discutem muito sobre esse assunto, porque o Slayer é uma banda. É fantástica é uma banda que representa todo isso do toda essa linguagem do death metal para mim, é, além de serem músicos e seres humanos muito bacanas, é, e eu fico sempre numa briga assim entre o Hellwaites e o Rainy Assim, o Hellwaites foi meio que a novidade da, da época quando eu era moleque, assim, né? Porque saiu do show no ali, o show no é aquela coisa meio é bem bacana, mas aquela coisa muito aguda, muito, muito, muito lapidada e tudo. E aí, né? Que tinha até uma coisa meio, meio rock ali no meio. E aí entra o real cara. Foi para mim foi a destruição total. Aí eu falei, agora fodeu E é isso aí. E não tem para ninguém. Mas o, o Rainy Blood, para mim, é, o real é a porta de entrada do Slayer para o mainstream mesmo, assim. Mas o Rainy Blood para mim é para o Slayer, os fãs me perdoem se eu tiver enganado é uma visão minha. O Rainy Blood para mim representa, na minha visão, para o Slayer o que o Master of Puppets representa para o Metallica. É o é. disco da maturidade top dos caras, assim. Quer dizer, eles chegaram num ponto onde eles falaram: beleza, o que passou passou, daqui para frente é só a gente repetir a receita que vai dar tudo certo. É, o meu também é Running Blood você acha que tem alguma coisinha do dedo do, do Rick Rubin aí cara tem com certeza o Rick Rubin ele é? nunca ele nunca produziu nada que ele não deixasse que... uma gota de sangue dele Sim. lá dentro assim né ele, é, o Rick Rubin nunca aceitou e nunca foi um produtor que a banda chegasse com as coisas e, e ele aceitava dessa forma e falava, ah não beleza grava aí eu vou ser um um captador aqui eu não vou ser produtor eu vou eu vou eu vou captar o som e vou transformar ele num som bacana. Não, não é isso. Ele, ele dá palpite e, e é. fala, velho, desce a mão aí, vão acelerar essa porra. E isso aqui tá uma bosta, tira isso. É um cara que dá palpite. E, é. e dá bem, né? Porque tudo que ele pôs a mão. Cara, vira ouro. impressionante. É, exatamente. O é, Alguém perguntou a respeito aí de cinco discos de metal, mas só para você falar, assim, que, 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 para você que sabe, mas do metal mesmo, assim, pá, tirando o Master e o e o, o, e o Rainy, Rainy Blood. Blood, né? Nossa, cara, complicado, né, eu não sou muito, assim, de, eu não consigo falar, cinco discos só de metal, porque dentro do metal mesmo eu escuto de tudo, então, assim, eu tenho que, é, eu tenho que, assim, eu escuto, por exemplo, eu sou muito fã de Ministry, né, há 30 anos que eu escuto Ministry ou mais, é, desde quando o Ministry lançou With Sympathy, que é o primeiro álbum deles completamente pop, né? Completamente Tears for Fears. Era oh, só o, o Áudio Jolson e o Paul Barker ali fazendo um dueto muito pop dark da época e eu gosto muito até os dias de hoje. Então assim, é, the mind was a terrible, uh, the mind is a terrible thing to taste. Sim. O álbum preto do, do Ministry com aquela caveira. Está entre os cinco álbuns da minha vida. Né? É um álbum de, de metal, apesar de ser industrial, né? Apesar de ter oh. muito sampler. Né? É o que tem times and liar. É, exatamente. É, é o que tem né? tibos, é, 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 é. É o que tem tibos. Tibos and É É muito bom, é muito bom. E, e eu tenho uma história muito bacana minha com, com o ministro, assim, é, uma, é uma, uma relação muito próxima, muito legal. Mas assim. Cara, eu, colo eu tenho que colocar o Rainy Blood, eu tenho que colocar o Master of Puppets, o Mind is a Terrible Thing to Taste. É... Putz, cara. Eu esqueci o nome, segundo álbum do Obituary, eu acho fantástico, assim, cara. O, o Cause of Conflict? Cause of Conflict, é. É. é o segundo, não, não é? Não. É o segundo, é. Se eu não me, eu não me engano, acho que é, Cause of Conflict. É, né? é, é. é putz, cara Voivode, Warren Penn é, não sai da minha da minha, ah, da minha picape, eu... sabe, não sai e o Celtic Frost, cara, e eu vou até tirar o, o Mob Tales, o Mob Tales é o álbum que abriu minha cabeça pro, pro mundo do Celtic Frost assim, é uma coisa fantástica mas em termos de maturidade é, Two Megatherium para mim é um álbum melhor então eu, eu colocaria o Two Megatherium também mas eu ah, tô deixando um monte de coisa de fora, tá? Eu tô deixando muita coisa de fora. É, álbuns de heavy metal, por exemplo. Eu sou apaixonado pelo Shout at the Devil, do Motley Crue. Eu acho um puta de um disco. É, é, pra mim é heavy metal. Eu sou apaixonado pelo é, é, Restless and Wild, do Accept. Pra mim é um puta de um álbum. Então, assim, tem tanta coisa boa, cara, que eu gosto, que, que fica difícil. Minha cabeça nem consegue associar. <laughs> mas que legal. Oh, Beto, Beto, Beto Ferri, o FRI, é Beto, Ferris. Beto, Beto Ferris, Ferris é amigo <laughs> seu? Beto Ferris. Beto não, Ferris não é amigo, é um, é um verdadeiro irmão. irmão assim, é um cara que eu, que, eu, que eu respeito, sou muito apaixonado. É, o Beto Ferris foi o primeiro vocal do, do Eminence e fez muita turnê fora do Brasil comigo também. É, então. Eu, é, sobrevivemos falar... a muitas coisas. É, então, eu vou falar sobre isso. que ele fala que o. A Perfect Circle do, do, do Tu, que marcou você. Né? É a única tatuagem que eu tenho no corpo de banda, é o Perfect Circle. Ah, é, é, é. Eu tenho nas costas uma, uma pirâmide que vem no, no primeiro álbum dos caras. É, é, eu nem coloco como metal, uma banda de metal assim, né? Ah, é uma grande influência na minha vida, Perfect Circle. Legal. legal. É. Cara, já que você estava falando do Minis, cara, você trombou o Uau, cara. Você foi chamado no rolê. Para fazer o baixo, né? Antes exato, disso, exato. antes disso, tem o, o, o rolê do, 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 do Eminence, né? Do Eminence, Eminence, é, é, do Eminence. é que vocês foram fazer o rolê, vocês foram fazer uma, uma, uma tour, né, cara? Vocês ficaram um bom não, tempo, não? Na né? verdade, né, nós ficamos um Ou... tempo, quase dois meses, se eu não me engano, é, hospedados num estúdio no Texas, em El Paso, fazendo um disco, né? Eu gravei o Sim. segundo disco da banda Sim. É, lá em El Paso, né, no, no, no Texas. É, e quando a gente chegou nesse, nesse estúdio, Sonic Ranch é um estúdio muito famoso, muito grande lá. É, Cannibal Cops, é, Dayside, várias bandas já gravaram nesse estúdio, até às vezes é top. Então, assim, é um estúdio muito é, muito tradicional, vamos dizer assim, nos Estados Unidos. Estúdio antigo lá. Chama Sonic Ranch. Ele é dentro de uma fazenda de um criador, o dono do estúdio é um criador de cavalos de corrida no Texas, e ele tem esse estúdio gigantesco que tem uma, uma, uma pousada e o um estúdio dentro dessa pousada. Então, nós ficamos hospedados nessa pousada e gravando no estúdio né, com o Neil Kernon que é o produtor, que, que trabalhou com a gente, que foi produtor do Escaçor, não é meu, porque eu moro sozinho. É o <laughs> meu. Quem, quem me dera. É, tivesse um uau, au aqui, mas é e aí nós fomos para esse estúdio, tá, estávamos gravando, cara, no segundo dia de gravação é, o Al Gensen do Ministry me entra na sala do estúdio, assim, e eu tomei um susto, quase caí para trás, eu fiquei louco, a banda, a banda começou a rir de mim, assim, a banda falou, cara, você é, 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 é muito doido, você tá igual uma menina vendo Brad Pitt na sacada do hotel. Cara, e eu babei, assim, eu falei, cara, desculpa, eu sou seu fã. Eu, eu, eu não fiquei assim, pegajoso, né? De, de dois machos se pegando, mas eu fiquei o dia inteiro atrás do cara falando, cara, eu sou seu fã, gosto muito da banda, respeito muito a banda, papapá. papapá. E ele trocou ideia comigo, a gente ficou trocando ideia. E para resumir a história, ele, ele falou, cara, eu moro aqui eu moro aqui dentro da fazenda é, vão para minha casa a casa dele era uma das casas dessa região da fazenda dentro da fazenda mesmo Você, antes, antes de ir para os estábulos onde onde para o aras onde ficavam os cavalos tinha uma casa uma, uma, um rancho e é o rancho deles né do do, do, do Gensen e da angelina jugensen esposa dele empresária do ministro é, e eu passei mais ou menos uns sei lá um mês 20 dias na casa do cara entre gravações e voltando para casa do cara ficava até de madrugada né e às vezes o alguém se é. saía da casa dele vinha para o estúdio me tirava de dentro do estúdio e a gente ia fazer churrasco lá na beira da piscina do, da pousada do, do estúdio então assim foi muito bacana foi muito bacana a gente saiu foi para El Paso ele me apresentou a cidade para restaurante tudo e nesse nessa conversa toda ele falou Jairo é, eu estou acompanhando você gravando baixo no, no Eminence. É, o seu jeito de tocar me agrada muito. Você já me falou e eu já vi que você toca 30 músicas do Ministry. Então, assim, o Paul Barker saiu da banda há pouco tempo e eu queria muito que você fosse o, o baixista. Eu queria te convidar para você fazer pelo menos uma experiência aí, a gente fazer um contrato de um disco. E um, uma turnê mundial, e aí é, é para a gente ver o que que dá e tudo. Se você quiser, você fica e tudo. E foi muito legal porque eu conheço bem o Al. Assim, e o Al é filho do, do Timothy Leary, né? Que, que já faleceu e foi o cara que levou é, que desenvolveu o, o, os opioides nos Estados Unidos, Sim. né? Cara, cara então, é filho assim, dele é ele, é filho de criação do Timothy de Leary. Atenção. Na verdade, o pai do Al abandonou ele né, em Cuba nunca mais tiveram contato, Sim. e o Timothy Leary pegou o Al para criar. O Timothy Leary, para quem não conhece, é mais ou menos o cara que deu origem à série é, Breaking Bad. Breaking né? Ele, é, Breaking meio, Bad. ele é, é meio que o, que o, que o Mr. Wright, assim, né ele, na vida real. Então, o Timothy Leary desenvolveu anfetaminas e uma série de coisas. né Sim. Faleceu há alguns anos atrás. E o Al, é, é, como filho dele, como dessa já desse, desse meio, o UOL é mais velho que eu também, é, a, a Angelina, quando ela me, me, me trouxe o contrato, me trouxe tudo para a gente conversar, ainda lá no Texas, ela falou comigo, ela falou assim, olha, é, pensa bem se você quer isso mesmo, porque não é fácil conviver com o meu marido na estrada. É, o Minis olha... não é uma banda muito simples de lidar, então, assim, pensa bem se você quer... Eu vou ter muito prazer em te receber... Você pode vir para cá... Pode morar com a gente... Nesse tempo... A gente vai resolver toda a questão burocrática... De visto... De tudo... Mas pensa muito bem... Porque é, o Al não é um cara simples... De, de conviver com ele na estrada... Né? E no estúdio... Ah. Eu falei... Tá, tudo bem... Então eu eu, eu vim para o Brasil... E logo que eu vim para o Brasil... Uns 15, 20 dias depois... Chegou minhas passagens e tudo... E por algum motivo que eu não sei explicar, realmente eu não sei explicar, eu tenho as minhas desconfianças. O Al me trouxe uma informação que a gravadora Suburban é, barrou a minha ida para os Estados Unidos, de alguma forma não quis que eu fosse e pediu para que ele arrumasse uma pessoa de lá mesmo para fazer é, essa, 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 essa junção da banda. Mas eu acho que não foi só isso, eu acho que teve umas outras influências que eu, que eu não, não posso falar porque eu não tenho, não é, tenho é, prova ideia. disso é mas assim a gente continua amigo até hoje eu a Angelina a gente é, se troca informação a gente troca e-mail conversa é, realmente foi alguma força externa ao, ao Ministry que me levou a, a não fazer parte dessa, não, de, não. do grupo e dessa turnê é, eu tenho as minhas as minhas impressões sobre isso, o Al tem as dele, a gente conversa muito pouco sobre isso, mas eu mas eu sou muito agradecido a eles por essa oportunidade, foi bem bacana. Legal. Cara, e o The Trumps of Doom? Conta pra gente aí. Cara, The Trumps of Doom é a minha, cara, a minha, é a, a cereja do meu bolo, né? Quer dizer, é o, é o auge da minha... Aí, aí eu já tô na minha maturidade musical, Demorou um tempo, mas eu considero assim que hoje eu, eu encontrei a fórmula musical que eu queria, né? Que na verdade nada mais é do que o que eu já fazia quando eu era do Sepultura. Então assim, é, o presidente da, da Nuclear Blast mesmo e a galera lá de fora falou assim, cara, é, imagina que você não saiu do Sepultura, né? e, e, Então assim, se alguém te perguntar como é que é o som de vocês, você fala isso, Jairo. Fala assim. Imagina que o Jairo Guedes não saiu do sepultura. Então é assim que é o nosso som. Então, é, é, na verdade, o Troops of Doom ele está localizado nessa nessa nesse período da minha vida. Ele nasceu agora, mas a, musicalmente a gente está localizado nessa fase entre o Morbid Visions e algo que virá depois. Então, assim, é, eu tenho as mesmas influências daquela época. Os, os meus companheiros de banda têm as mesmas influências que tinham nos anos 80. A gente tem a mesma visão de sonoridade que a gente busca, então a gente está muito feliz com isso. Né? A gente está até assustado um pouco, porque a gente não esperava que a banda fosse fazer o barulho que realmente fez, principalmente fora do Brasil. É, é A banda nasceu durante a pandemia, na verdade, completamos um ano, dia 14, nasceu no dia 14 de março né, do ano passado, no início da pandemia. É, nunca nos encontramos. A banda nunca encontrou porque além da pandemia cada um mora no estado do Brasil. Né? Então o Marcelo Vasco que é um, um artista gráfico, né, já conhecido, fez capa do Slayer, Testament, Soulfly, Soulfly uma porrada né? de Machine Head, uma porrada de banda. É, o Marcelo Vasco mora no Sul, ele mora próximo a Gramado. É, eu moro em BH. O Sandrinho, nosso batera, o Alexandre Oliveira, é, mora em Belo Horizonte também. E o, e o Alex Caffer, o vocal e baixista, mora no Rio. Né? Então a gente não encontrou até hoje até essa foto e todas as fotos de divulgação da banda eh, foram feitas separadamente. E, e o Marcelo trabalhou para juntar a gente no Photoshop e fazer uma coisa bacana para que parecesse que a gente estava junto. Mas não é um projeto, é uma banda, né? Uma banda a gente a gente começou com uma ideia de projeto e chegou a uma a uma ideia de banda. Então cada um abriu mão de, de alguns compromissos que estava tendo. Eu, por exemplo, acabei saindo do demisto depois de um retorno de vinte e poucos anos depois de longe dos caras. A gente acabou voltando, fizemos uma turnê de um ano em 2019 e em agosto de 2020, conversando com o pessoal do demisto, a gente resolveu que eu sairia da banda e eu me dedicaria só ao The Troops of Doom, né? E a gente está nesse pé hoje. A gente lançou um EP, a gente está com distribuição pela Blood Blast, que é um braço digital da Nuclear Blast, é, em todos os streams, né, no mundo inteiro. É, a gente está lançando a nossa parte física, toda a parte física a gente está lançando através de licenciamentos que a gente está fazendo para outras gravadoras é, no mundo inteiro. Então a gente fazia questão de lançar vinil e cassete. Que até legal. por causa da sonoridade da banda, né? Eu acho que a gente queria muito fazer isso de uma forma muito dos anos 80. Então, a gente falou, cara, já que o nosso som é muito anos 80, vamos lançar vinil e vamos lançar cassete, cara. Bacana, que legal. Porque o é um verdadeiro fã dos anos 80, ele quer ter essas coisas, mesmo que ele não possa escutar dessa forma. Ele pode até fazer download da, do disco na, na internet, mas ele vai querer ter o vinil e vai querer ter o cassete, né? Então a gente que acabou bacana. fazendo isso. Véio. E está oh, muito bom, está muito bacana. Véio. Que legal, que legal. É, tour, por enquanto, nada. Tinha aí, né? Um rolê em novembro? É, a gente está É, A gente está tá com o tá... rolê. Está tá, tá com o um rolê marcado a partir do dia 2 de novembro uma turnê é, na Europa. Mas, hoje mesmo a gente teve uma reunião sobre isso. É, a gente não sabe se vai acontecer, né? A gente está é. com já algumas datas marcadas. A gente tinha é, a gente tinha umas dez datas, agora passou para 15. É, a gente estava só Portugal e Espanha, agora já, já possivelmente vai incluir Holanda e Bélgica, é, possivelmente uhum. França também. O pessoal que lançou nosso cassete na, na Grécia está nos ajudando também. Quer que a gente toque ali naquela região, Eslovênia? Grécia, Itália, né, que a gente faça alguma coisa. Então, pode ser que aconteça, mas isso vai levar um tempo para a gente ter certeza. Então, é a gente certeza. não está divulgando isso de uma forma oficial. Né? É, as datas estão sendo fechadas, mas, como, como hoje mesmo, numa reunião entre a banda, a gente, a gente levantou uma, uma série de questões, por exemplo, é, vai haver uma questão burocrática. É, para que as pessoas saiam de um país e entrem em outro. Então, assim, é, mesmo a Europa já está se abrindo para bandas europeias, os Estados Unidos já estão se abrindo para shows de bandas dos Estados Unidos. Mas daí a é uma banda sair do Brasil e ir para Europa já é uma outra conversa. Então, uhum. é, a gente não sabe, por exemplo, eu posso tomar é, as doses de CoronaVac e a exigência da França pode ser de uma outra vacina e não da CoronaVac, né? Eles podem não aceitar aquela vacina X é, ou Y. Então, hum. a gente está dependendo de uma série de fatores para poder é, de, fa falar isso de uma forma oficial, né? divulgar isso como sendo certo. Né? A turnê está sendo montada, está sendo vendido, shows, as, as casas e os produtores locais estão, estão montando essa estrutura. Ah, vai ter o show, beleza. Mas tudo com uma. É, com uma ressalva, tipo assim, mais perto da data a gente vai definir se vai acontecer ou se não vai. Então eu acredito que até agosto a gente possa falar vai acontecer não ou não vai acontecer. acontecer, e aí a gente vai divulgar as datas disso, né? Tá. Cara, e me conta uma coisa: você tem várias. Você estuda a Segunda Guerra Mundial? Então, é mais de 30 anos. Principalmente a, a memória dos, dos ex-combatentes brasileiros, né? exatamente, exatamente. Que legal cara que legal. eu tenho uma eu tenho uma ligação muito forte com a segunda guerra mundial que eu não sei se é espiritual ou de onde veio é, desde pequeno eu sou apaixonado com isso desde pequeno eu eu choro quando eu encontro um ex-combatente então assim eu tenho uma ligação ah. afetiva muito grande e de respeito muito grande não sou um militarista não sou uma pessoa é, que idolatra o Exército e quer que o Exército tome conta de lugar nenhum. Eu simplesmente tenho uma ligação muito forte com a história da Segunda Guerra Mundial. Né? Então, eu, eu passei a estudar muito sobre isso, passei a ler muito, passei a, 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 a colecionar itens da, da guerra, é, comprar em leilões, com, é, pedir para pessoas trazerem de museus de fora do Brasil e tudo. E no Brasil eu tenho uma ligação muito mais forte com o pessoal da FEB, com o pessoal da, da, com os pracinhas, né? Com os nossos ex-combatentes, né? Hoje inclusive foi aniversário de um deles, está fazendo 100 anos hoje. A, a banda da, do exército foi até tocar parabéns para você para ele. É, é e se eu não me engano lá em bauru esse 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 senhor, esse sargento. É, e eu tenho alguns amigos aqui, alguns amiguinhos de, de 90 e poucos anos, e estão aí ainda na ativa. Legal. Estão bem, tão bem, mas estão isolados e tudo, né? E gosto muito, gosto muito, cara. É, é uma das minhas dos meus passatempos. O, o The Southern Blacklist, Blacklist que vem a ser? The Southern Blacklist é um projeto que, de uma banda Pro... que eu tenho e que está... Encostado por causa da pandemia por causa do, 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 da minha banda, The Troops of Doom, e por causa dos projetos é. paralelos também dos outros integrantes, né? Mas é uma, é uma, é uma banda que, que nós temos até três videoclipes na, na, no YouTube. É, quem quiser procurar lá, The Southern Blacklist, né? a lista negra do sul. É, e é bem bacana, mas é uma banda que está encostada por um tempo. Ah, entendi. Cara, e esse café, velho. Esse café. café que você deu... velho. É, o The Troops of Doom é uma banda é, atípica, né, cara? Apesar de ser uma banda de death black metal, a gente gosta de, de black death, gosta de death, mas assim a, a gente não bebe. Então a gente a gente achou que lançar uma cerveja nesse momento não seria é, uma coisa muito bacana, assim, porque nem eu posso te falar se a cerveja é boa. Como é que eu vou lançar uma cerveja agora? Então eu, eu prefiro. Eu vi tantas bandas lançando cerveja e aí, cara, uma das coisas que a gente tem em comum na banda é que a gente gosta de café. E aí é, eu fui convidado por uma por um produtor de, de uma de uma de uma fazenda de café que fica entre o norte do Rio e o sul de Minas, é, na região de Varre Sai e é uma família é uma é uma produção familiar, é uma produção artesanal familiar e muito bom. E aí ele me ofereceu, falou, cara, vamos fazer uma parceria, vamos lançar um café, cara, e vamos mandar para o mundo inteiro, vamos mandar para os fãs, para as cafeterias do Brasil e tudo. É, tá? E o café. Ó. E aí eu falei, cara, vamos, vamos, vamos fazer isso, vamos, vamos lançar isso e, e e e aí a gente está tá vendendo o café, né, no nosso site, né, thetroussofdoom.com é... E a gente lançou até ele vendendo ele junto com o cassete e tudo, né? Tá aqui o. Que massa, cara. É... De 250 gramas E agora eu tô até pegar para você ver aqui, mas ainda não tá, não tá totalmente fechado, né? Ah, eu não tenho aqui, cara. Eu, de... eu mandei isso pro cara, o que eu tenho tá errado. A gente tá lançando agora, tá lançando não. A gente tá fabricando e vai lançar talvez daqui entre 30 e 60 dias, as cápsulas Nespresso do nosso café. Oh, que massa! Então, que também é uma, um outro formato que facilita a vida das pessoas aí. Oh, que legal, que legal. Cara, e você chegou a trombar o, o, o Max, cara? É, você, você participou do show primeiro do Sepultura de 25 anos, né, cara? Foi, foi, do DVD, né, inclusive, né? É. É, eu, na verdade, o Sepultura eu já participei de vários shows, assim, depois que eu saí da banda, e, e nos anos 2000 para cá, vários shows, assim. O que foi é, registrado em vídeo e, e oficializado em vídeo é, é o, o DVD de 2005. Eu é 20 é, anos, né? com, é, que foi muito bacana, foi muito legal e tudo. Mas eu toquei com eles em vários outros shows, assim. Eu bacana. teve uma ocasião. Em 2009, eu estava passando férias com meus filhos em Salvador e o Sepultura fez um show na, na concha acústica, né, na, na Castro Alves, né, se eu não me engano, e, é. e a gente cruzou em Salvador. Assim, do nada, um amigo meu falou: cara, vai ter show do Sepultura hoje. Eu falei, que isso, cara? Nem eu, eu nem tinha visto cartaz, eu nem estava sabendo. Eu estava ah, numa vibe de praia com meus filhos. Relax total. Relax total. E aí, cara, o, o, esse cara, que é um amigo meu de Salvador, o André, me colocou em contato com o Andréas. O Andréas falou: onde é que você está? Eu falei: estou aqui em Salvador. Ele falou: velho, corre aqui para hotel. Eu fui para o hotel dos caras e ele falou assim: ó, vamos fazer um show junto hoje à noite, você vai tocar com a gente. E aí. Eu fiz umas quatro ou cinco músicas com eles, foi que muito bacana. bacana, cara. Aí eu toquei, acho que Refuse Resist, toquei Territory, toquei é, Orgasmatron, Roots e Troops of Doom, se eu não me engano. Ah, foi muito bacana. Legal. E com o Max e o Igor a mesma coisa. Eu tenho, eu tenho, eu tenho meio que, que, que uma relação tranquila com todos eles, né? Assim, eles brigaram entre si, mas eu não briguei com ninguém. Então, ninguém. eu é, é, eu falo que a grande vantagem de eu, ser, de eu ter saído do Sepultura, talvez seja essa, né? As pessoas veem, só enxergam desvantagem nisso, mas eu enxergo uma grande vantagem. Eu não estava com a banda quando a banda teve o, o racha, né? Então, a ruptura, é, né? A ruptura. Então eu eu tenho, ainda tenho o respeito de todos eles por mim, incluindo do, do Max, do Igor e da banda, né? Então, então, quando os Cavaleiros vêm no Brasil, ou vêm em BH, o Max me liga, sempre fala, cara, vamos tocar, vamos fazer uma música lá e é tudo. Então, é, quando eu montei o The Troops of Doom, eu, eu pedi a bênção de todos eles, eu mandei para todos eles um, um WhatsApp, eu, eu mandei para o Max um e-mail, mandei para o Igor um WhatsApp, mandei para o Paulo e até o Andréas, que não era da minha época na época, quer dizer, ele me substituiu, então... Eu nem precisaria mandar, mas em, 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 em respeito a ele, com, pela amizade que nós temos, eu falei, cara, eu estou montando essa banda, vai se chamar The Troops of Doom, e, é, usando o nome da música mais famosa de minha autoria, então eu queria só pedir a vocês a bênção, eu queria que vocês dessem um aval, né, e, tudo, e todos Sim. eles foram unânimes e falaram, cara, vai nessa, faz isso, o que precisar, conta com a gente, você está certíssimo. Pô, que bacana. E a United Satans of America? Que... <laughs> Qual é a, cara, pegada? É, é, a United Satans começou como brincadeira, na verdade ainda está tá, tá em uma fase embrionária, é, porque eu sou muito muito ativo, cara. Minha cabeça não para e, e, infelizmente, quando eu tenho uma ideia, eu tenho que realizar. E aí o que, é que aconteceu, velho? Eu, eu, eu criei essa marca, que é uma grife, United Satans of America, criei algum tempo atrás, há uns dois anos atrás, e deixei ela estacionada. Falei, deixa, eu, deixa isso estacionado, eu vou criando, mas ao mesmo tempo eu estou aqui com The Mist. Aí depois surgiu The Troops of Doom e eu acabei deixando a marca estacionada. Quando foi há a, a mais ou menos um ano atrás, ou pouco menos de um ano, durante a pandemia, o baterista do, do Metallica Cover, da minha banda, de Metallica, de tributo ao metálica me chamou e falou, cara, ele é um empresário, ele é um cara que trabalha com startup aqui e tudo. Ele falou, Jairo, vamos montar uma grife juntos? Eu falei, ó, ah, já tenho essa aqui. Ele falou, não, vamos montar uma outra, com, com outro conceito. E aí nós montamos uma outra grife, que é a, a 99, né? A 99, que é, 99. é... É uma grife que é bem é bem... É, o conceito dela é... É, lançar um colete, nós vamos lançar coletes e blusas de botão e de manga comprida, blusas de frio, colete tudo, jaquetas e tudo, é, mas tendo como, como pano de fundo um tatuador famoso, tendo como pano de fundo a assinatura de um tatuador ou uma tatuadora é, que vai assinar aquela coleção. Né? Pô, então, legal. assim, a, as coleções vão ter 99 peças cada uma. E ah. acabou. Então, a exclusividade da coleção é essa. São 99 peças, onde a primeira peça, número zero, é entregue para o tatuador. E as outras 98 são vendidas ao público. Todas vêm com certificado, assinado e tudo, né? Por mim e pelo tatuador. É, a primeira coleção foi lançada agora. Quem quiser ter acesso a ela, é só entrar no Instagram, arroba 99hardware. Pera aí, é, aí. O, nine, nine, o nine nine ele escreve nine n i n e nove numeral então ah. é nine nove hardware né hardware de, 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 de moda pesada né de usar de forma Sim. pesada é, a, é, do Instagram só por enquanto Legal. E lá Maravilha. lá o pessoal está fazendo as vendas dos coletes a primeira as finais essa coleção é a Carolina a Carina é Alot que é uma tatuadora daqui de BH muito foda ela tem uma assinatura própria trabalha só com a cor preta ali é muito legal me tatuou é uma, ela tatuou minhas mãos meus dedos é uma pessoa é. fantástica e, e ela foi a escolhida para ser a primeira então nós já lançamos esse, essas 99 peças agora e já estamos trabalhando no segundo na segunda coleção com um outro tatuador com uma outra assinatura uma outra pegada diferente ah, é, então maravilha. eu acabei tendo que deixar a minha marca é, é, é United Satans of America na gaveta um tempo para eu poder me dedicar à banda e a mais essa, mais essa marca. Né? Legal, legal. Cara, a gente está chegando ao final. É, deixa eu só aqui é, só dar mais um salve aqui ao nosso parceiro aí de estúdio, é, que tá com a gente aí, que é, que é a Pisces Records, né? A Piscis Estúdio e, e gravadora. Queria agradecer eles tá começando essa caminhada com a gente aí. E queria agradecer, muito obrigado mesmo, dos caras estarem com a gente. Cara, o, como foi, rapidinho, antes de terminar, o Troops of Doom, cara? É, como foi para gravar, cara? Pô, não deve ser fácil não, é cada um num canto, né, meu? É, a gente, a gente fez tudo online, né? Quer dizer, o Troops of Software é, é uma banda que tudo que a gente produziu até agora, 100%, talvez 99%, pouquíssimas exceções, tudo foi feito via WhatsApp, né? Quer dizer, a gente está no WhatsApp o dia inteiro, 24 horas por dia, a gente troca ideia, todas as decisões passam por todos da banda ali, a gente chega num consenso no mesmo dia, já resolve aquele problema e aquilo já é colocado em prática, né? Musicalmente, eu faço as minhas linhas de guitarra, ou eu faço minhas linhas no violão, ou eu gravo no, no, no estúdio é, caseiro, num estúdio digital, né, num DAW que a gente chama, é, mando essas linhas para o Marcelo, que é o segundo, que é o outro guitarrista da banda, e o Marcelo pega essas linhas, pega é, a linha de bateria do, do Alexandre e joga isso tudo no computador dele e faz uma mixagem, uma pré-mixagem. Desse, dessa música. É, a, quando essa música está pronta, a gente começa a discutir a métrica de como vai ser encaixado o vocal nessa música, antes mesmo de ter uma letra. E a partir do momento que a métrica é definida, a gente começa a trabalhar na letra. Geralmente, eu, o Marcelo e o, e o Alex café trabalhamos na letra juntos. O Alex também entra muito com a parte dele como vocalista. É... E aí, a gente vai trabalhando a métrica e a letra, ao mesmo tempo encaixando nessa música. Quando isso tudo é definido, a gente é, define tudo a linha de bateria, viradas de bateria, tudo, tudo e a gente produz uma pré no estúdio do Marcelo, dentro da casa dele, ele produz uma pré que é mandada para todo mundo. Todo mundo dá uma última analisada, uma última olhada, muda uh, detalhes ali, um, né, dá uma pincelada fina. Beleza, acabou? Beleza, acabou. Aí a gente entrega isso tudo por um produtor é, que é o Osten, né o Oistein Brun, que é o guitarrista do Bork Nagar, lá da Noruega. A gente entrega para ele e ele transforma isso na, na, no que as pessoas escutam como resultado final, é, porque ele entende a nossa linguagem, que a gente quer soar como uma banda dos anos 80, usando ferramentas dos anos 2000, né? Então, para que a gente não soe moderno e, ao mesmo tempo, não soe é, não profissional porque não usou aquelas ferramentas. Então, a gente procura trazer para o público a, a musicalidade dos anos 80, porém, com uma sonoridade profissional que pode ser tirada hoje nos, nos anos 2000, 2020. Né? Então, é, a gente funciona assim: a gente funciona basicamente pelo celular. Sim. É, a gente está tirando fotos agora. É, para um, um novo trabalho que a gente vai apresentar, que ainda não está pronto, mas a gente está tirando fotos novas e tudo. E eu eu moro sozinho, eu ponho meu celular num tripé, ponho programado para 10 segundos e eu hum, vou para a parede branca e tiro a foto. E eu mando isso para o Marcelo e ele faz com que a trabalho. banda toda se junte ali. Então é, é, é bastante prazeroso. E uma hora vai chegar o um momento onde a banda vai. Se encontrar no estúdio e a gente vai fazer uma, uma imersão Sim. de talvez uns 20, 30 dias no estúdio, sem, sem sair de lá, dormindo no estúdio, comendo no estúdio. E aí a banda toda é, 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 criando, tá criando essa química mesmo de tocar juntos e tudo, né? É, antes da gente ir para a estrada. É, não deu tempo de gravar nenhum clipe, então? Tem, tem clipe. a tem. gente A gente acabou de lançar ontem o nosso terceiro clipe. É... E... Mas não tem clipe com a banda tocando, né? É, nós temos ah. Lyric video nós temos um clipe produzido por nós mesmos, um clipe preto e branco que a gente produziu da The Confessional. E agora ontem nós lançamos. Eu queria convidar a galera para, por favor, visitar o nosso canal do YouTube, se inscrever no nosso canal do YouTube, que é o youtube.com.br The of Doom. Ontem nós lançamos a Whispering Dead Words, que é a música de abertura do nosso EP. É um clipe com atores, é um clipe que é. eu fiz a, Eu fiz o roteiro, eu roteirizei, dei uma pré-dirigida é, é junto com o diretor, mas todo feito à distância também. E não tem a banda tocando juntos, né? Uhum. É, então eu não consegui assistir inteiro, vou assistir depois. Legal. Zero, cara, eu queria agradecer, meu irmão. Muito obrigado pela consideração de você. Falado com a gente aqui, a galera do Japão ouviu, a galera do Brasil inteiro, cara, muito obrigado mesmo. Foi um prazer, cara. Eu agradeço a você, agradeço ao Lincoln que me fez o convite também. Queria mandar um abraço a todos que, que estão nos acompanhando. Queria mandar um abraço especial pro pessoal do Japão também. Cinco, seis horas da manhã, já está todo mundo trabalhando e Cara, é isso, sempre que precisar, estamos junto. visitem o nosso Instagram, YouTube, do, do The Troops of Doom, e o nosso YouTube, peço mais uma vez que se inscrevam lá e, e confiram nossos clipes lá, e nós vamos ter várias novidades a partir desse mês, toda semana vai ter uma novidade no YouTube também. Legal, legal. É, esse, o pé do ouvido, é, a gente faz que é justamente para divulgar as coisas também, tá? Então, quando você for divulgar, manda para o Lincoln, a gente coloca aqui. Quando a gente for fazer o programa, fala tal, e Ótimo. a gente mete bala junto, tá? Manda para o Lincoln. Ó, a gente está lançando isso aqui, tal, tá, tal, tá, tá lançando isso. Você manda pra gente para gente divulgar aqui também. Que é isso daí. Beleza. O, o Pedalvida é para isso também. Ok? Obrigado, meu velho, obrigado. Muito obrigado, muito obrigado. Long live! Que grande abraço a todos. Valeu!